Vamos conhecer os sons das letras? Esta é a letra F. Falta. flor. Folha. F mais A. Fá. Família. Farol. F mais E. fé. Ferro. Feijão. F mais I. fi. Figo. Fila. F mais O. fó. Foguete. Fogo. F mais fu. Furacão. Fumaça. Fá, fé, fi, fó, fu. Deixe o seu joinha e se inscreva no canal. Tchau, tchau. Até a próxima.